Sejam todos muito bem-vindos. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, meus caros. Hoje eu quero te mostrar essa casa maravilhosa. Olha só essa fachada imponente, concreto aparente. Temos uma canariense aqui de uns quase 5 metros de altura. Linda demais. Ripado aqui, pedra basalto, garagem para dois carros, porta com sensor, com senha e com biometria para entrar. São 360 metros quadrados, 5 suítes, terreno de 450 metros quadrados com vista cinematográfica para o lago. E vamos conhecer então essa linda mansão, gente, que está à venda com um ótimo preço, preço especial para final de ano. Vale a pena você conferir e você está prestes a entrar no imóvel que tem a vista mais linda de todas aqui do condomínio. Que está à venda, né? Bem-vindo então e bem-vinda ao seu mais novo imóvel, ao seu imóvel, a sua casa no litoral norte do Rio Grande do Sul. Condomínio Enseada, Shangri-La, condomínio de casas de luxo, praticamente 90% beira do lago, mas essa aqui em particular tem uma vista de tirar o fôlego. Gente, para quem não conhece, o condomínio Enseada fica em Shangri-La, 130 quilômetros da capital Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul, Brasil, beleza? Vamos começar essa casa maravilhosa? Então, eu acabei de entrar aqui, gente, ó. Aqui tem um espaço para acessar a escada ali. A escada ela é diferenciada, ela tem uma parede que serviu para decoração do living. E eu quero te mostrar detalhe por detalhe, tá bom? Aqui então, um lindo living star, praticamente 4, 5, 6, 8 pessoas aqui no living, tá gente? A casa, ela é muito bonita, você não vai acreditar na vista que tem essa casa aqui, gente. Ela foi toda projetada para uma vista para o lago e é demais, só você vindo aqui, o vídeo não vai conseguir te passar tudo, ela está com um ótimo preço. Piso porcelanato que imita cimento queimado, tá gente? Um ótimo piso, não arranha, não mostra farelo, sujeira e é muito fácil e simples de limpar. Deixa eu fazer uma panorâmica aqui do living, ó. Pé direito alto, toda rebaixada em gesso. Aqui a gente tem umas as croicas aqui, né gente, né? Os LED, né? Que dão um charme para essa casa aqui. Olha só, gente, então, aqui uma segunda sala, uma sala de espera ou aquela sala de bate-papo, né? É aquela sala que você senta aqui, senta a avó e o vô e os netinhos e fica contando história pelo WhatsApp, converso com o telefone. Ai, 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 gente, é verdade, né? A gente vai visitar os vô e vó, as tias, fica conversando tudo pelo telefone. Olha que geração mais doida, né? Mas vamos lá, até os vô tão tecnológicos, né? Não vai dizer que não são, que tão. Olha só, então aqui é a nossa sala de jantar, a mesa de jantar, uma mesa clean, parece uma mesa leve, fina, mas com 8 lugares aqui, maravilhoso, gente. Olha o detalhe desse lustre aqui, gente, charmoso, né? Corda, é corda mesmo, gente, ó. A luz fica bem multifocal aqui, né? Muito top, gente. Gente, essa casa vai vender super rápido, você não pode perder essa barbada. Aciona aí a notificação, clica em saiba mais, chama a gente, vem ver esse imóvel, que é uma oportunidade única. Aqui então a nossa cozinha, um espaço gourmet na verdade, né? A cozinha está lá dentro, eu vou te mostrar. Aqui a gente tem então uma churrasqueira, um forno de pizza, aqui um balcão americano todo em São Gabriel preto, com 5 belas bancadas, banquetas aqui, né? E olha aqui a vista, meu cara, essa aqui é demais, olha só essa vista, não é demais? Eu até vou fazer uma simulação para você, aqui ó, faz de conta que você está sentado na cadeira aqui ó, olha a vista que você vai ter, tá vendo? E aqui nessa mesa aqui ó, vai estar a sua champanhe, seu vinho, enquanto seus netinhos na piscina brincando, com essa linda vista maravilhosa por lá, o que, que você acha? Não é demais? É fantástico, meu cara. Enquanto isso, o churrasco está ficando pronto ou aquela pizza está ficando pronto. Tem um passaprato da cozinha para cá. Olha só que legal isso aqui, gente. Ó, uma mesinha aqui de ferro, mais duas banquetas, mais um sofá aqui, gente. Um cantinho maravilhoso. Aqui o violão está sendo tocado, aquela música legal.
aquele clima de final de ano, aqueles fogos de artifício no céu, você comemorando que a sua empresa teve um lucro extraordinário na pandemia. O que você acha? Quanto é que vale o bem-estar, quanto é que vale o lazer da sua família? Para que a gente perde tempo trabalhando? Não é para dar o melhor para a família? Tá aí, seu Carol, você acabou de achar a casa da sua família. Sua mulher vai ficar mais apaixonada ainda. Seus filhos vão ficar muito felizes com esse presentão. Uma casa no condomínio Enseado, o condomínio mais luxuoso do Rio Grande do Sul. E eu acho que do Brasil também, né? Olha que linda, gente. A fachada dela aqui. É maravilhosa? Vamos conhecer mais dela? Vamos lá? Você tá doidinho pra conhecer? Ah, e tem um detalhe, tá, gente? Aqui, ó. Deixa eu te mostrar. Isso aqui é vidro fumê. E a porta é bem levezinha de abrir, ó. Tô abrindo, tô fechando, na verdade, a porta aqui. A porta janela. Ó, fechou. Vou fechar a outra aqui. Eu acho que ela fica mais bonita com a porta fechada. Você sabia? Vou fechar aqui pra você ver. Ó. Olha só, gente. Acabou o barulho na piscina. E olha a vista que você tem. É fantástico, é maravilhosa essa casa, meu cara. Vamos conhecer a cozinha? Então aqui é a cozinha, gente, ó. A gente tem uma bela cozinha aqui, uma cozinha de apoio, vamos dizer assim, né? Um belo fogão, forninho. Aqui balcão também, todo ele com muito espaço. E São Gabriel Preto, duas geladeiras para guardar bastante coisa. Festa de final de ano, aquela champanhe, né? Guardar bastante coisa, aquela sobra de churrasco para fazer o charque. O que você acha? Área de serviço aqui. Aqui a gente tem na verdade, é para ser uma dependência de empregada, né? Mas aqui é um quartinho para quebrar o galho. Hoje em dia pouquíssimas pessoas têm empregada, né? Estão contratando mais diarista. Aí já tem máquina de lavar aqui. Aqui tem uma saída pro pátio. Vamos lá conhecer mais da casa. Vem comigo então. Gente, o que você acha? Fala pra mim. O que você acha de eu começar a gravar casas fazendo live? Interagir com vocês. Não sou todas as casas que eu conseguiria fazer isso, mas tem algumas. Comenta aí embaixo, tá bom? Então, aqui, olha que livro maravilhoso. Olha esse quadro, gente. Ó, são quatro quadros que não se encaixam literalmente, mas se encaixam na foto. Lindo, né? E são grandes esses quadros, gigantes. Vamos acessar então aqui. Aqui então é o nosso lavabo. Deixa eu te mostrar. É o lavabo. Toda de pedra ônix e tal. Ó. Torneira monocomando. Água quente e fria. A cuba é esculpida na pedra mesmo. Aqui a gente tem a suíte térrea, nossa famosa suíte. Do vovô, suíte da vovó, né? Televisão já está instalada aqui, prontinha. Aqui é o banheiro, gente, ó, da suíte térrea. Tá com box, chuveiro a gás. Aqui é a cuba, gente, ó. Muito bacana também, tá? Essa aqui é a suíte térrea, tá? Ah, deixa eu te mostrar aqui, ó. Ó, armários, duas portas. Não vou abrir, tá, gente? Aqui tem, ó, a cabeceira. Estofada. Tomada no estofado da cabeceira. E a parte de baixo nós acabamos de concluir. Nós vimos aqui. Beleza? Vamos conhecer então a parte de cima. Tá pronto para ser surpreendido pela suíte mais linda do Brasil? É difícil. Bate do Brasil, mais linda do Brasil. Mais linda do Brasil, meu cara. Eu vou te mostrar ela. Vem cá, vamos subir aqui. Olha que legal esse paredão aqui, ó. Ele dá um charme para a sala. E aqui, tô subindo a escada, ó. E aqui tem um nível bem largo, ó. Se a pessoa, por exemplo, tá vindo ali, então tem um descanso ali para subir, continuar subindo o resto da escada. Olha só, vou te mostrar, ó. Ó. Subir aqui, ali para, sobe de novo. Olha a vista do pé direito dela, gente. Linda, né? Vou começar pelo começo. Não, vou começar por aqui, gente, ó. Vem cá. O vídeo vai ficar um pouco longo, mas você vai gostar, eu te prometo. Acabei de entrar na primeira suíte aqui de cima. Um guarda-roupa, duas portas, todo espelhado. Aqui a gente tem uma cama de casal. Linda, maravilhosa, estofada também. Ó, parece pelúcia aqui. Olha que legal esse lustre aqui, gente. Esse abajur, né?
muito legal. E aqui, gente, ó, é o banheiro dessa suíte. Esse aqui é um branco absoluto, uma cor de porcelana. Aqui é um chuveiro também a gás. E aqui, nesse lado, gente, a gente tem uma sacadinha também, ó. Deixa eu abrir aqui. Deixa eu te mostrar. Vamos lá. Ó. É uma sacadinha só pra ter vista, assim, tá, gente? Ó. Olha só que legal. Então tem um vidro aqui que protege, tá? Mas é só pra ter uma vista aqui pra avenida do condomínio. Beleza? Vamos lá conhecer as demais suítes. Todas elas são rebaixadas em gesso e tem ar-condicionado split. Esse quadro é top, né? Olha só. Maravilhoso, né? Vamos para a segunda suíte. Vem cá. Aqui é a nossa segunda suíte. Duas camas, então, de solteiro. Cabeceira também é estofada, ar-condicionado split, rebaixamento em gesso. Aqui o banheiro da nossa segunda suíte. Bem espaçoso esse aqui. Olha só que legal, né? Combinando com o piso, ó. Estilo cimento queimado, né? Um porcelanato de cimento queimado. Nós vimos então a nossa terceira suíte. Vamos conhecer a nossa quarta. Nossa, não, a sua, né? A sua quarta suíte. Olha só, então aqui um guarda-roupa grande. Aqui uma cama de casal maravilhosa. Olha só, gente, aqui já tem uma vista bonita, né? Imagina da suíte. Olha só, imagina da suíte. Então aqui a gente já tem, olha só, gente, a nossa quarta suíte é bem espaçosa, é grande, um guarda-roupa grande, duas portas lá. Vou ligar aqui isso aqui. Vamos ver, não ligou. Vamos ver como é que ligava isso aqui. Bem diferente esse, essa, parece uma auréolazinha, muito bacana. Só que eu não consegui ligar. Você me ajuda quando vier aqui ver a casa, tá bom? Olha só, então aqui é o banheiro da nossa quarta suíte. Ó, um banheiro grande também. Aqui o box do lado. Também já com vidro, com os corrimões que é inox. Chuveiro a gás. As portas, gente, são todas de PVC, laqueada. Não tem problema, então, quanto ferrugem, cupim. Aqui tem um home office de menina. Tô brincando, tá, gente? Aqui tem uma menina que ela brinca aqui. Ou um menino, né? Então, aqui para criança. Vocês estão prontos para entrar na suíte principal? Seja bem-vindo, então, à sua suíte master. Olha que maravilhosa, gente, ó. Guarda-roupa três portas, gigantesco. A cama virada pro leste. Leste é o sol da manhã. E contemplando essa linda vista para o lago. O sol nasce ali assim, gente. Imagina o sol nascendo aqui no lago, você acordando. Você pode fechar tudo isso aqui com controle se quiser também. Eu vou te mostrar. Na verdade, você viu no começo do vídeo. Se você tá aqui até agora, você sabe. Uma cama de casal. Aqui um estofado maravilhoso, gente. Ó. Preto. Ó, presta atenção. Sinta-se acariciado por gatos de pelúcia. Ai, ai, tem que brincar, né, gente? Tem que ser feliz, né? Vamos lá, então, conhecer, então, gente, mais. Olha só. Gente, aqui nós temos tranquilamente 50 metros só de suíte. Só de suíte, gente. Olha o tamanho disso aqui. E isso não é tudo. Olha só. O banheiro tá aqui do lado. E a gente tem tipo um lavabo dentro do banheiro. Ó, aqui então duas cubas. Espelho, maravilhoso. Aqui a gente tem a nossa banheira de hidromassagem. Aqui tem os dois chuveiros a gás. Olha que linda essa parte, gente. Maravilhosa, né? E aqui a gente tem mais uma portinha, como se fosse um lavabo dentro do banheiro. Olha que legal, gente. Muito bacana, né? Então, se a sua esposa ou seu marido vai fazer número 2, ele se tranca aqui e não dá problema pra quem tá respirando pra cá. Ai, ai, ai. Tô brincando, gente. Tô brincando, tá? Tem que brincar. Esse é o meu jeito. Eu sempre vou ser assim. Nós temos que... O mais difícil ter situação, nós temos que rir, temos que brincar, porque aonde há felicidade, aí há Deus. Deus não é triste, Deus é alegria, sabe? A palavra fala que a alegria do Senhor é a nossa força, né? A alegria de Deus é a tua força. Olha só, gente, então a casa tá à venda. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo com seu cunhado, com quem
você deseja, deixa eu ver se consigo abrir isso aqui, deseja comprar uma casa dessas, eu quero terminar com essa linda vista pro lago e esse barulhinho da hidromassagem da piscina te esperando, tá bom? Quero te agradecer de coração, muito obrigado. Deus abençoe seu dia, sua semana, te dê saúde, paz, te dê muita alegria e que você prospere e possa um dia fazer grandes negócios na sua vida e que um deles esteja comigo, tá bom? Muito obrigado, até o próximo vídeo, gente. Tchau!